Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact, analisando a conta dos inscritos. Hoje na conta Rank 57, Alisu. Essa Yoimi aqui foi que eu peguei pra ele ontem, né, quando ela chegou. E agora vamos ver aqui os recursos e como tá. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho que é vídeo todo dia, segue na Twitch, tá na descrição. Quem quiser ser analisado, é só mandar a conta no Facebook, tá na descrição, beleza? Vamos ver os recursos. Olha só, cara, que safada. Agitação que eu peguei pra ele também ontem. A Jade, a Espinha Celestial, a Roma, a Falcão e outra Espada Celestial. Na verdade, aqui é Espinha, aqui é Espada. Beleza, ó. Ó, que safado, ó. Ok, vamos ver agora os personagens. Aí o Emi já botou no level 89, mano. Ó, tem como botar no 90, ó. Enfim, 2300 de ataque. Taxa dando crítico bom, recarga boa, arma tá usando agitação, os artefatos aqui tá usando furreminiscência, flor tem taxa dando crítico e recarga, pena aqui tem taxa dando crítico e ataque, relógio, taxa dando crítico, copo tem taxa dando crítico e aqui dá uma flopadinha. Constelação não tem, o talento 6, 6 e 6. Assim, o talento ainda tá baixo, né? Se você pegar aqui, o talento tá baixo. Pô, tem que culpar o E, né, mano? Aí, ó, tu tem, cara. Ele tem pouca mora, né? Ele tem, né, pra farmar, olha. Tem 10, ó, dá pra botar aqui no E, ó. Dá pra coroar, no caso, né. Enfim, Yelan, é, vida legalzinha. Ataque legal, taxa dando crítico bom. Recarga boa. Arma Favones, refinamento 4. Tá usando selo. Tem dando crítico, vida e taxa. Pena aqui, tem taxa dando crítico e ataque. Perfeito, relógio, dando crítico e ataque. O copo, recarga, e aqui tem taxa, muito bem. Constelação não tem, o talento 881, beleza. Vamos ver aqui, é o Benetão, 28k de vida, 1700 de ataque. Recarga tá boa, arma tá falcão, aqui tá usando ritual. Recarga ataque, ok. Pena tem taxa e vida, relógio tem vida e taxa. Copo, dá uma flopadinha, e aqui tem vida e recarga, muito bem. Constelação C2 e o talento 911, ok. Ficha aqui, 2100 de ataque, taxa baixa, tá muito baixa essa taxa na ficha. Dando crítico bom, recarga baixa. Arma tá usando ferrujado, aqui tá usando fumililite. Taxa dando crítico vida, pena aqui tem taxa dando crítico ataque, perfeito. Relógio, uma flopadinha, o copo taxa dando crítico. E aqui tá usando capacete de dano crítico, né? Podia usar o capacete de taxa, mas ia ficar sem nada de dano crítico. Constelação C4. E o talento 695. Vamos ver a Yola. 1900 de ataque, taxa boa, dando crítico bom, recarga baixa. Arma tá usando passe, essa Yola aqui deve estar bem forte. Artefato que tá usando físico e gladiador e físico. Taxa de dano crítico. Pena aqui, taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Relógio, taxa de dano crítico. Copo, taxa de dano crítico e ataque, perfeito. E aqui tem taxa e ataque. Constelação não tem, o talento 888. Ayaka, 1900 de ataque. Taxa ali muito baixa, dando crítico bom, recarga tá baixa também. Arma tá usando o Paimon, mesmo que tiver full Cryos, 20 de taxa ainda é baixo. Aqui taxa dando crítico, pena, taxa dando crítico, relógio dando crítico, copo, dando crítico e ataque. E o último aqui tem, tá flopado. Mano, se você pegar os capacetes dele, tá tudo com substatus flopado, né? Caralho, pai, tá brabo no capacete, hein? Constelação C1. E o talento 8710. Pô, mano, botou 10 no alto ataque, não botou 10 na ult. É 10 na ult, pô, tá doidão? Raiden, 1800 de ataque. Taxa razoável, dando crítico bom e recarga boa. Arma tá usando fisgada, aqui tá usando selo. Flor tem taxa e ataque. Pena aqui tem taxa dando crítico. Relógio, taxa dando crítico. Pô, cagou muito nesse relógio aqui, hein? Mas é de ritual. Aqui taxa dando crítico. E aqui recarga e ataque. Constelação C1, vamos buscar C2, hein? O talento 10, 10 e 6. O tal, vida e ataque legal. Taxa dando crítico bom, recarga baixa. Arma tá usando a Roma. Full bruxa. Taxa dando crítico e ataque, perfeito. Pena, dando crítico, relógio. Taxa dando crítico, copo. Taxa dando crítico e ataque, perfeito. E aqui tem dano crítico. Constelação não tem, o talento 10, 10, 10. Full coroa o tal. Rosária, 1400 de ataque, taxa boa, dano crítico ali baixo e recarga tá boa. Arma tá usando passe, aqui tá usando selo, flor tem dano crítico e ataque parado, pena. Taxa, relógio, aqui tem taxa e ataque, copo, dano crítico e aqui tem ataque e a recarga. Aqui nele, calma aí, como ele tá usando, deixa eu ver onde ele tá. Porra, rapaz,
Ele tá usando isso aqui. Calma aí, deixa eu só ver se ele tem um conjunto. Não, tá full selo. Aqui eu botaria um capacete de dano crítico, mano. Se é que ele tem, né? Aqui eu botaria um capacete de dano crítico. Só que ele não tem, pô. O capacete de dano crítico. Ficaria boa, Rosária, se botar um capacete de dano crítico aqui, ó. Bota o capacete de dano crítico aqui nela, que é GG. Só tá faltando, né? Mas enfim, porque taxa ele tá 90. Tira 30 ali e vai ficar maneiro. Aqui C3, o talento 799. Noelle, 2.900 de defesa. Ó, a defesa tá muito boa. O ataque tá legalzinho, mas tá tudo baixo. Será que tá parada? Sombra branca. Tá usando defesa, full defesa. Dano crítico e ataque. Pena que tá dando crítico. Relógio dando crítico. Copo. Deu uma flopadinha. E aqui tá dando crítico e ataque. Perfeito. Constelação C5. E o talento 895. Beleza. Vamos ver. Sem re tá parada. 2.600 de ataque. Tudo baixo. Só recarga boa. Espinha celestial. Tá usando gladiador em reminiscência. Tá usando. Tá faltando a flor, né? Taxa dando crítico ataque, recarga, perfeito. Relógio parado, copo, taxa. E o último, taxa, beleza. Constelação não tem, o talento 6, 6 e 2. Vamos ver, Yudin. Cara, no lugar da ficha aqui eu poderia até botar uma Yudin, mano. Já que a ficha dele não tá com coisa, né? Só que a Yudin dele eu acho que não tá buildada, não. 1.600 de defesa, é baixo, né? Só recarga tá legal. Arma Favonius, aqui tá usando selo, tem que botar defesa. Ataque, recarga, pena. Recarga, relógio. Taxa de recarga, copo. Taxa de dano crítico. E aqui taxa de dano crítico. Bom, o time dele eu tiraria a ficha e botaria o Yudin. Caiu o Yudin, caiu em mim, fica boa. C6, o talento 971. Beleza. Cadê, cadê, cadê? Vamos ver a Cookie. A conta por enquanto tá legal. Ó, Cookie parada, C1. Foi só elogiar, ó. Começou o boneco parado, ó. C4, ó. King, tá parada também, pô. Constelação não tem, os artefatos aqui, mas tá parada, tá level 40, pô. É, aqui ó, viajante aqui, parado também, né? Beleza. Kazuha, 830 de proficiência, 1.200 de ataque, tudo baixo, só recarga legal. Espinho de ferro, fonemo, taxa dando crítico, pena aqui dando crítico, relógio, ataque. Recarga, copo, dando crítico. Pô, tá usando um relógio 4 estrelas. 4 estrelas, bota 5 estrelas, fica maneiro. E aqui, ataque e recarga. Constelação não tem o talento. 776, tá full proficiência, né? Diona, só 25k de vida. Recarga legalzinha. Sacrifício, tá usando Mililite selo. Constelação C2 e o talento 884. Vamos ver o Chiquinho. Chiquinho, 1.500 de ataque, taxa boa, dano crítico baixo, recarga boa. Espada de sacrifício, selo. Flor aqui, taxa dano crítico, recarga, perfeito. Pena, taxa ataque, recarga, brabo. Relógio, taxa, copo. Dano crítico, e aqui tem dano crítico. Constelação C4. E o talento aqui, 1171. Beleza, vamos ver. Xing Ling, 1.400 de ataque, taxa boa, dano crítico baixo, recarga boa. Arma Jade, que tá usando selo. Taxa, pena que tem dano crítico, ataque e recarga, perfeito. Relógio, dano crítico. Copa aqui, ataque, dano crítico, recarga. E aqui, dano crítico. Constelação C6. Talento 1094, beleza. Beidou, parada, crime, C4. Jin, 1.700 de ataque, taxa razoável, dano crítico, baixa recarga, boa. Causando Inazuma, Anemo. Taxa dano crítico, pena aqui, dano crítico, recarga e ataque. Relógio, dano crítico, recarga, copo. Dano crítico e aqui tem taxa que tá usando dano crítico, beleza. Constelação C2. Talento 6, 6 e 4. Talento tá baixo, né? Mona, 1.400 de ataque, taxa razoável, dano crítico bom, recarga boa. Deixa eu ver a arma. Sinfonia. Aider e reminiscência. Flor tem dano crítico e ataque. Pena, taxa dano crítico. Aqui eu botaria full selo. Relógio. Ataque dano crítico. Copo dano crítico. E aqui dano crítico e ataque. Constelação C1. E o talento aqui 5, 4 e 1. Beleza, vamos ver. Saiu. Ó, 2k de ataque. Tudo baixo. Tá usando a Kokomi na mão. Pô, a arma é maior que ela, coitado. Aqui tá usando o quê? Gladiador e Anemo. Aqui taxa dando crítico. Pena aqui tem taxa dando crítico. Relógio taxa dando crítico. Copo. Dá uma flopadinha. E o último taxa dando crítico. Constelação C6 e o talento 9, 7 e 1. Beleza, vamos ver a Bárbara. Parada C6. Toma aqui. Tá tudo baixo, só recarga que tá boa. Borla.
Tá usando Lilith e Selo, constelação não tem, o talento 6, 6 e 1. E é um Fame, o de ataque, tudo baixo, deve estar parada. Pontos de Dodoku, tá parada, constelação C6 e o talento 6, 6, 7, 5. Sucrose, tá com a proficiência mais ou menos, tudo baixo, arma, memórias. Fuanemo, parado, constelação C4 e o talento 4, 7, 1. Amber parada, Hazel parado C1, Lissa parada, Shinian C5 parada, Eloy parada, Diluc C1 parada, Niguang C3 parada, Kaia parada C2, Gourou parada C2 e Xonga C2 parada. Agora vamos contar quantos T5 tem e o que vai fazer para melhorar. 1, 2, 3, calma aí, 3, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13. 13 T5, beleza. Vamos ver o que vai melhorar. Aí o Emi aqui tá legalzinha. Aí a Elan aqui tá legal, também. O Bennett aqui tá legal. A ficha é melhorar a taxa, né, coitada? Calma aí. Melhorar a taxa da ficha. Rosário aqui. Melhorar o dano crítico. Só botar o capacete de dano crítico vai ficar legal. Sem refalta buildar, né? A Kiking não, Kazuha legalzinho. O Chiquinho melhorar aqui o dano crítico. A Xingling melhorar o dano crítico também. A Beidou vão buildar. A Mona botar selo. A Sucrose botar full proficiência. E é isso. Agora, assim, eu queria botar a Yujin. Só que a Yujin dele não tá braba. Mas quando chegar lá no boss, eu volto. Voltamos, galera. Vamos ver como tá, hein? E dale. Ah, quero ver, papai. Quero ver, papai. Pimba, pimba, pimba. Dale, vambora, vambora. Dale, dale, papai. Dale, dale, papai. Bora, vambora. Agora acabou, pimba. Mexi. Quase foi de vala. Vamos ver, papai. Pimba, pimba, pimba. Vambora, vambora, vambora. Dá-lhe vapo. Então é isso, galera. Comenta o que vocês acharam. Tá uma conta boa, mas tem muito boneco ali interessante que poderia tá melhor, né? Então vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!